Bom dia, Bom dia. como é bom estarmos aqui, Amém. como é bom, louvado seja o Senhor pela nossa vida, a vida de cada um, como é especial, Suzana, Amém. muito Aleluia. bom, saudade, minha filha, eu quero que depois você prepare para você cantar para nós o devocional, É combinado, verdade. nossa, é maravilhoso. Prepare o que Deus tocar no seu coração para você cantar para nós. Bom Amém. dia a todos que estão entrando aí. E Dia. eu acho maravilhoso, né, que semana passada, essa semana, eu acho que é, semana ainda está começando. Semana passada não foi fácil, né? Eu sei que nós sofremos vários ataques, aflições, mas ontem eu estava lendo aqui, novamente apaixonada pelo livro de Salmos. Aí ele fala: quando estou aflito e preocupado, ele me consola e ainda me alegra. Então nós temos que confiar, ele não vem só para consolar, ele vem para alegrar o coração de cada uma, de cada um também, porque eu sei que várias pessoas vão assistir esse devocional. Então, seja qualquer tipo de situações que você viveu ou vai vivenciar, ele vem e te consola, ele é o justo, até ali, ele é o justo juízo, ainda te alegra. Hoje, se eu for analisar de semana passada, como que estava meu coração, e ontem, hoje o meu coração está alegre. O Deus Espírito Santo, ele tem nos visitado. Ontem eu falando com a Sejane, eu lembrei quando fala lá, que é Isaías fala quando o povo, né, estava sentindo dores de parto. Você já viu essa passagem, né? Às vezes nós sentimos dores de parto para parir mesmo, mas nós vamos dar à luz. Nós vamos dar à luz do ministério, da promessa, do que nós vamos receber essa resposta. Nós vamos ficar felizes. Já viu uma mãe depois que dá à luz, ela pega o bebê no braço e fica feliz com aquela criança no braço? Quem ainda não teve essa experiência vai ter, se desejar, né? Então Esquece é maravilhoso. Não todas esquece nunca. Então, mesmo foi parto natural, cesariana, a gente sente aquelas contrações. Então, tem momento na nossa vida e nessa realidade hoje, estamos sentindo dores de parto. Dores mesmo, contrações, falando com a Sejane ontem. E lá no finalzinho, que eu não vou entrar em detalhe, que é tanta coisa maravilhosa para falar da palavra de Deus, que nos consola e que nos alegra no dia de hoje. Que ele fala assim: você, eu vou até vocês como uma mãe que amamenta o seu filho. Falei: vocês já viram alguma mãe ver o filho chorando e ela sabe que ele está chorando de fome? Ela: ah, não, agora eu não vou dar mamar, não. Então, olha como que Deus compara, que nós somos aquela criancinha e ele vai até nós como uma mãe, porque ele sabe que o coração da mãe, ela não resiste, né? Ela não resiste o choro dela. Ela vai, além de acalentar, ficar ali, oh, coisa mais linda, ainda dá de mamar. Então, o Senhor, ele vem ao nosso socorro, ele não desampara nunca e nem deixa nós sofrendo com dor de parto. Amém. Tudo passa. Amém? É lindo, né? É linda essa palavra. Vamos orar para começar? Amém. Então, vamos aí, Suzana, ore por nós, nos abençoa com essa oração, aquilo que Deus pôs no seu coração, minha filha. Querido Deus, obrigada por estarmos aqui, Jesus. O Senhor nos conhece, sabe de tudo que precisamos. Nós temos que agradecer pelo teu cuidado, Pai. Temos vivido dias maus, mas nós sabemos que o justo ele não precisa temer a má notícia, porque o Senhor é conosco. Amém. Tua graça, derrama do teu amor sobre nossas vidas, na vida dos nossos familiares, Pai. Que nós sejamos casa de oração, que nós Sim. sejamos pessoas, Senhor, que leve alívio aquele que está aflito, meu Pai. Para a glória do teu nome, que essas manhãs de terça-feira, Pai, querida, elas não sejam em vão, meu Deus. Sim, Pai. Mas que a gente venha, Deus, nos alimentarmos e levar o teu alimento a quem necessita. Sim. Conduz-nos, ó Deus, da maneira que o Senhor quiser. Desça sobre nós a tua graça e transforma nossas vidas a cada dia mais para vivermos o evangelho da Sim, graça. Pai, que Em nome de Jesus, eu te louvo e te agradeço pelo teu cuidado, Jesus. E eu sei, amém.
Pai querido, que o teu anjo, Pai, que o Senhor dá ordem, os teus anjos a nosso respeito, Deus. Sim. Então, para a glória do teu nome, eu te agradeço e dá-nos entendimento, Pai, no dia de hoje, do que nós iremos ouvir e que, Pai, essa palavra cai em terra boa, Pai, que a gente possa dar a 100 por 1, meu Deus, para a glória do teu nome. Fica conosco. Ensina-nos, ó Pai, a refrearmos a nossa língua. Que a gente, Pai querido, se não for para abençoar, meu Pai, que a gente se cale, meu Deus. Que a gente tenha um domínio próprio. Que a gente saiba, Jesus querido, o momento certo de abrir a nossa boca, meu Deus. Porque nós sabemos que os dias são maus, nós vivemos num mundo terrível. Mas nós sabemos que nenhum desses dias nós estamos só. Porque o Senhor falou que ia nos preparar um lugar, mas o Senhor enviaria o Consolador. O Consolador, o Espírito Santo, esteja conosco, Pai, nos ajudando na nossa vida diária. Em nome de Jesus eu oro. Amém, Jesus. Aleluia. Amém. Glória a Deus, aleluia. Aleluia. Amém, Jesus. Glória a Deus, Glória a Deus. Obrigada, Susana. Obrigada, meninas. Só a palavra de Deus pode nos transformar, né? Só o Evangelho tem o poder de nos salvar. Meninas, eu mandei as referências, né? Mulheres, filha da obediência. Filhas da obediência. Vocês viram tanto que esse título é forte para nós. Eu estava assistindo um devocional nosso, aí eu peguei e falei assim: Senhor, nós temos, na oração, nós temos identidade digital. Aí eu falei: era para falar identidade espiritual. Aí eu falei: mas nós temos uma identidade digital. A Márcia, ela comprova aí: nós temos uma identidade digital no YouTube, as rosas do deserto. Nós somos seladas no mundo natural, aí vai para o mundo espiritual e é validado a identidade espiritual. Esse nome, Rosa do Deserto, às vezes as pessoas podem olhar e dizer: nossa, esse nome tão aportuguesado, tão português, né? Que hoje é chique pôr tudo inglês, né? Mas aí, esse nome, cada palavra, cada sílaba, ele foi autenticado, carimbado no mundo espiritual também. Aí eu, então não errei não, né, Deus Espírito Santo? Que ele sempre está nos corrigindo, né? Então, creiam, nós temos uma identidade. Esse devocional é validado com uma identidade digital, sim. Porque enquanto que muitos estão aí usando os veículos de comunicação, consórcio de comunicação, que vocês entenderem de comunicação para proliferar a destruição, disseminar o mal, tem esse devocional, tem o Instagram de cada uma aqui, cada uma trabalha com essa ferramenta. Então, o que vocês possam aí é transmitir, como o Paulo falou, né? Transmitir a graça, a paz, palavras que levam vida. Então, nós temos sim identidade digital, uma identidade espiritual. Amém? Meninas, ó, eu mandei a referência, tá lá, Salmo 141. Aí eu tenho certeza, se vocês não tiveram tempo, depois ler de novo. Hoje nós vamos falar. E é maravilhoso, né? Que puxa a nossa orelha, né? Vocês sentem? Quando fala de palavra, nossa, parece que é uma roupa que a gente vai ajeitando a roupa, né? Quando fala de palavras. Eu gosto muito de ser sincera com vocês. Não é fácil ter o controle nas palavras. Eu vou usar até o meio grosseiro com vocês, que uma colega minha fala. Quando eu estou nervosa, quando a pessoa mexe comigo, eu sou muito espiritual, sou muito usada por Deus. Mas quando mexe comigo e eu olho e vejo que aquela pessoa não mediu, não quer consertar, ela fala assim: eu vomito. Eu, nossa! Eu confesso para vocês, quantas vezes também que Pedro fala: acrescentem na fé de vocês domínio próprio, né? A bondade, toda aquela lista que Pedro escreveu, mas o que ele não deixou de colocar foi domínio próprio. Eu confesso e não tenho vergonha, quantas vezes eu vomito. Eu vomito. E eu tenho pedido ao Senhor, né, que controle
meu falar, as minhas palavras, cada letra, né, que eu venha buscar nas escrituras. Porque eu falo para vocês, hoje nós vamos falar, né, é Salmos 109, Salmos 141, verso 3. Liberdade responsável na minha forma de falar, no meu meio de comunicação, na forma que eu abordar o meu próximo. E a pergunta que não quer calar é: o que nos mantém puro hoje? O que nos mantém puro? Porque sempre eu digo assim: quem lê fala coisas novas, né? Menina, se lembra? Márcia, Suzana, eu sempre mandava muito vídeo. Hoje eu tô me abstendo, não estou muito gravando vídeo mais, não. Mas quem lê fala coisas novas. Quem lê tem uma palavra diferente. Tem uma admoestação, um aconselhamento, um consolo diferente. Um corrigir também diferente. Eu não vou ler o Salmo 141, verso 3, mas vocês viram lá, né? Que fala que, na minha versão tá NLTH, fala contra, ó Senhor, vou ter que ler, né? Ó Senhor, controla minha boca e não me deixe falar o que não devo. Se tem outra versão aí, segura aí para vocês falar para mim, a outra versão de vocês, mas o que me chamou a atenção também foi o verso 5. Eu aceito que uma pessoa direita me repreenda ou castigue. Por isso, é um gesto de amizade. Uau! Você viu? O salmista falando: eu aceito, viu? Você me corrigir. Se você é uma pessoa direita, você pode me repreender até me castigar, porque eu sei que você é meu amigo. Eu sei que essa é a amizade, uma amizade sólida, né? Não é uma amizade líquida, porque uma amizade sólida, ela se preocupa assim, em corrigir o outro, em repreender. Agora que dessa forma que o salmista falou, mas Percebeis anteriormente ele falou da boca, do falar, né? E não permita que meu coração deseje o mal. Tem alguma Bíblia aí que tem outra versão? Uma versão diferente que vocês possam ler, por favor? a minha diz assim, ó Senhor, ajude-me a tomar cuidado com o que falo, ajude-me a não falar o que não agrada ao Senhor. A minha é diferente das duas. Leia, seja. Aguçam a língua como a serpente. Sob os lábios tem veneno de áspide. É o 143, não é? 141. 3. Mas, não, repete essa daí. Essa daí eu gostei de ouvir. Meu É Deus. 141, 3? É. É. Mas repete esse outro aí, Sejane, por favor. Esse é o 143. Ah. Aguça a língua como a serpente. Sob os lábios tem veneno de áspide. Na minha, fala assim, Agora o. as Agora palavras o. dele são mais perigosas que veneno. Nossa. Meu Agora Deus. deixa eu ler o 141:3. Põe, Pode ficar. guarda, Senhor, a minha boca. Vigia a porta dos meus lábios. 141:3. Bem, muito bom. Então, hoje nós vamos falar de liberdade responsável. Então, todo mundo fala: ah, mas eu tenho o direito de falar, eu posso falar. E essa mensagem hoje, eu tenho falado com muitas mulheres, pastores, vocês viram que a mensagem hoje, ela está de forma pedagógica para o povo cristão, o que diz ser crente, servo de Deus. O profeta, o que tem revelação, o que tem dons, é nós. O sacerdote que foi chamado para um reino de sacerdote. Então, quando eu falo, eu fiz a pergunta: o que nos mantém puro hoje? O que nos mantém puro hoje? Quem lê fala coisas boas. O que nos mantém puro? O que nos guarda? O que nos protege? O que nos faz ser melhor? Isso aqui é um espelho. Vocês lembram que nós falamos? Nós estamos lendo aqui, ah, sim, eu preciso consertar. Nós conseguimos contemplar o que está imperfeito, o que está incoerente, congruente conosco. Aí, quando a gente se afasta, a gente esquece.
Então, o que nos mantém puro hoje é a palavra de Deus. É a nossa bússola, é o que nos corrige. Então, hoje, o Evangelho, vocês lembram que nós já falamos isso lá em Romanos capítulo 1, verso 16. O Evangelho de Deus é o único com o poder de salvar o homem. Salvar hoje? Salvar você da palavra te corrigindo. Se você, quanto mais você lê a palavra, te salva você e livra de você condenar o outro pela sua palavra, condenar o outro à destruição. Porque nós sabemos o que que tem na língua, se a gente não tomar cuidado. Nós sabemos o que que uma língua pode causar, né? Uma floresta, né? Esse sentido de metáfora. Nós sabemos o que que a língua pode falar quando diz que está cheio de Deus. Eu estou cheio de Deus? Eu falo, eu vou falar. Claro que nós temos um Deus morando em nós. E nós vamos aprender aqui. Eu tenho a liberdade responsável, mas também eu tenho que tomar cuidado na minha fala. Liberdade responsável no meu modo de falar, pronunciar, conversação e etc. Eu escrevi. Nós estamos aqui, vamos entender a importância de sabermos usar as palavras com bom senso. Vocês viram que tem o que nós temos de pessoas que não está sabendo usar a palavra com bom senso nas redes sociais? Ainda põe um texto lá bíblico, sem contexto, e bate no peito e fala: eu vou falar, eu tenho meu direito, então fale. Só que depois nós vamos aqui ver logo à frente o que que vai acontecer conosco. Então a pregação é para mim, para nós primeiro. Como diz o pastor, o primeiro corrige é nós aqui. Glória a Deus que nós estamos recebendo correção e ensinamento. Então, nós vamos entender a importância de sabermos usar nossas palavras hoje com bom senso, não faltar com a verdade. Nós não vamos faltar com a verdade. Nós não vamos fazer abrir concessões. Não é isso que está falando aqui. Mas sabemos que há um peso no que falamos. E que nossas palavras podem trazer direção à vida das pessoas ou podem destruí-las. Uau! Vocês já viram crente destruir a vida do outro? Eu não vou falar crente, não. Vou falar cristão, porque põe todo mundo no mesmo saco. Põe todo mundo, independente da bandeira que ele vai levantar. Vocês já viram? Fala, gente, eu não acredito. Olha o que aquele fulano falou para o outro. E jogou o outro no fundo do poço. Tão indelicado. E mostra que Jesus, lá na história, Jesus tinha uma palavra agradável. Quando Jesus encontrava lá com aquela mulher, ele sabia que aquela mulher era prostituta. Olha como Jesus falava com ela. Falava com o que era estelionatário, o que roubava, o que era corrupto. A forma que Jesus abordava as pessoas. Eu não posso nem entrar nessa história da mulher, né? Senão depois está mais à frente, né? Então, vocês lembram que eu lembrei ontem disso. Vocês lembram que Jesus começou a falar, ensinar lá, eu esqueci se era perto, antes do Sermão do Monte, aí o povo começou a sair, dispersar. Aí Jesus olhou para os discípulos, certo? Os discípulos começou a falar: Jesus, ó, o povo está indo embora. Maneira e as palavras, o povo está indo embora. Mas eu tenho certeza que Jesus falava a verdade incomodava, mas não Jesus apontava o dedo na cara deles. Mas eles começaram a se dispersar, mas foi necessário acontecer isso, porque aí Jesus olhou para os discípulos: vocês também querem ir? Vocês querem seguir aquele povo? Se vocês quiserem ir, fiquem à vontade. E eles: não, não, Jesus. Não só, eu nem, tá lá em Mateus, deixa eu ver aqui. João capítulo 6, verso 68. Aí o discípulo falou: não, Jesus. Só o Senhor. Antes eu não lembro o que eles falaram, Para mas eu onde lembro. iremos nós? Só Para onde tem iremos palavra. nós? Só o Senhor tem palavras de vida eterna, né, Márcia? Isso. João capítulo 6. Então já pensou alguém, né? Você chegar a ter aquela amizade, ter várias pessoas no seu âmbito. No seu relacionamento, na sua empresa, onde você estiver, aí você está falando a palavra, igual o salmista falou: eu falo o dia inteiro da sua salvação. Aí a pessoa fala assim: não, Sejane, não. Aí a Sejane fala: ah, vamos, já acabou o intervalo. Ai, desculpa, eu estou te incomodando. Não, Sejane, continue falando. Que palavra de ânimo, está me gerando vida, esperança. Já pensou alguém chegar para nós, igual falou para Jesus?
Então, é isso que nós vamos aprender, o que é liberdade na fala, mas jamais nós vamos faltar com a verdade. E Jesus, ele nunca faltou com a verdade. Então, vamos lá? Então, aí, recapitulando, vocês lembram que nós falamos da primeira pessoa que desconhece a obra de Cristo e não desfruta a liberdade. Vocês lembram disso? Nós sabemos que Deus disponibilizou aos homens, né, esta liberdade por intermédio de Jesus Cristo. A verdade é Jesus que os libertará, mas ainda muitos estão vivendo, estão presos nesta ignorância e cativo. E ontem Deus lembrou, né, falou, lembrou a mim algo aqui, uma frase. Eu coloquei aqui, depois vou incluir, essa pessoa está vivendo no tempo da ignorância, nós sabemos. Por isso, quando tem pessoas no nosso âmbito familiar ou em qualquer lugar, nós temos que, ó, pensar. Nossa, vou tomar cuidado com as minhas palavras. Aí, como diz a minha irmã de igreja, cuidado, senão eu vou vomitar aqui, né? Então, eu tenho que tomar cuidado, porque eu tenho que lembrar que a Bíblia nos orienta que essa pessoa está cativa no tempo da ignorância. Então, nós temos que orar para elas, para que elas, que haja luz no seu entendimento, nos seus olhos. Então, que a nossa luz brilhe. Vocês lembram lá em Mateus, capítulo 5 fala, já que nós sabemos que essa primeira pessoa não sabe o que é ser livre, viver essa liberdade responsável, então a nossa luz tem que brilhar. Assim brilha a luz de vocês diante dos homens, para que eles vejam as boas obras. As minhas boas obras também na minha forma de falar. Então, rosas, o Senhor está falando comigo, com cada uma. Brilha a luz de vocês diante dos homens. Na forma de comunicar, de abordar, de admoestar, de corrigir, em todas as suas obras. E recapitulando, se eu tiver rápido demais, vocês falam, tá? Se não der tempo, a gente volta de novo e conclui, porque esse assunto, como diz o nosso querido Luciano Subirá, né, o pastor, nunca vai esgotar, porque nós sabemos que às vezes é o nosso calcanhar de Aquiles, né? Ah, eu vou falar. Ah, mas eu tenho que falar, eu quero falar. E o Senhor nos puxa, né? Então vamos lá, recapitulando. Vocês lembram da segunda pessoa? Quem que era a segunda pessoa que tem a liberdade em Cristo Jesus? Sou eu, Sejane, Suzana, cada uma das rosas, Márcia. A segunda pessoa é um crente em Jesus Cristo, é um cristão. Vamos trazer por cristão, né? Ela é a pessoa que recebeu em Cristo Jesus a liberdade, porém está ignorando os limites e tampouco dando a manutenção desta liberdade. É, vamos trazer para nós essa responsabilidade? É nós hoje. É a igreja moderna. É a igreja moderna. E às vezes eu fico tão surpresa, né, que eu visito algumas pessoas, né, e o Senhor está trabalhando muito com o meu coração, que às vezes eu olho assim e falo, nossa, como que a pessoa está diferente, né? Você já vira aquele diferente, né? Aí eu falei, amém, Jesus, amém. Mas aí o Senhor fala, filha, é isso que você tem que ensinar. Tudo convém, né? Tudo, tudo me convém. Eu posso fazer tudo. Mas vocês lembram que Deus tem falado no nosso coração? Nós podemos fazer tudo, nós temos essa liberdade. Mas nem tudo é lícito. Se tudo me convém e eu posso fazer tudo, eu vou estar em qualquer lugar. Mas eu não vou estar em Sagave. Eu falei isso esse domingo, sabe? Eu não estarei em Sagave, eu não estarei no lugar secreto, eu não estarei no lugar mais alto, inacessivelmente. Eu não estarei juntinho, relacionamento, intimidade, porque tudo me convém. E nós não podemos esquecer que Deus é santo. É santo. Que pai. Tudo me é lícito, mas em outra tradução. Não, tudo me convém, mas nem tudo é lícito, não é? Tudo me é lícito, Ixi, de novo eu troquei. me convém. Ah, obrigado, vocês estão me corrigindo, é isso aí. Então, tudo é lícito. Tudo eu posso, tudo é lícito, mas nem tudo me convém. Vocês Isso. entenderam? Então, é isso que o Senhor deseja aí, para a gente entender sobre liberdade responsável, sobre limites e dar a manutenção nessa liberdade. Os crentes que acham que pode falar o que vem na cabeça, você já viu uma pessoa? O que vem na cabeça, ele bah, fala. Ele nem espera, ele nem deixa assim, como diz, as caixinhas, como diz o pastor Carlos, as caixinhas
se aclopar, se organizar, né? Ah, Se já vê, conectar. conectar, os fios conectar, já vem na cabeça, ele fala. E no Salmo, Salmos capítulo 19, verso 14, fala: Seja agradáveis as palavras da minha boca. Senhor, eu vou sair hoje para trabalhar, eu vou no dentista, eu vou na loteria, eu vou em qualquer lugar que as minhas palavras sejam agradáveis, as palavras que saem da minha boca sejam agradáveis. Está lá no Salmo 19, verso 14. E depois, vocês lembram o que Salomão falou em Provérbios 25? Eu não poderia deixar de dizer isso. A palavra dita no tempo certo, a palavra dita no tempo certo foi comparada como maçãs de ouro na bandeja, em bandejas de prata. Glória É porque Salomão era muito rico, né? Eu estava lendo esse estudo, então ele olhava lá, que chique, via aquelas maçãs ali, ele ficava, uau! E ele admirava. Que coisa mais linda, né? Coisa especial, única. Então ele quis falar que a palavra dita no tempo certo, elas são admiráveis. É obra de arte, é um valor incalculável. Palavras refinadas, olha aqui. Eu nunca tinha visto isso. Você já tinha visto Provérbios 25, do versículo 11 ao 12? Nesse sentido, palavras ditas no tempo certo. Olha só, meninas, mulheres, quem estiver ouvindo hoje, em qualquer lugar, olha como que a sua palavra com sabedoria dita no momento certo, na hora certa, sendo conduzida por Deus Espírito Santo, ela é admirável. É como uma obra de arte. Você já viu uma obra de arte? Como que é caríssimo, o valor incalculável e é refinada. É chique, é elegante, é nobre, né? Então, as palavras têm grande influência tanto para o bem quanto para o mal. Olha, às vezes eu estou tão cheia de mim, mais cheia de mim do que cheia de Deus, e falo uma palavra e estou falando que é de Deus. É verdade. Pode, a gente pode aqui trazer numa mesa redonda, sim, mas não era para ser dita naquele momento. Então, Deus é sábio, que é o Provérbios capítulo 2, verso 6, porque Deus dá sabedoria. Nós estamos aqui para quê hoje, né? Para pedir conhecimento e sabedoria? Lá em Efésios capítulo, eu amo esse texto, depois que eu aprendi a orar isso, e olha que a gente às vezes dá uma escorregadinha, né? E a sabedoria corre da gente, né? Vocês lembram? Efésios capítulo 1, verso 17, fala, Pai, meu Pai, Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, olha essa oração. Vai com Deus, minha filha. Juliana indo embora para o trabalho. Pai, olha essa oração que ele está fazendo. Pai do nosso Senhor Jesus Cristo. Tá certo aí a referência? Tô Olha, vendo. Amém, Senhor. Nossa, acho bom procurando aqui, conselho. é todo mundo igual os bereanos. Efésios capítulo 1, verso 17. Pai, olha a oração que nós temos que fazer. Nos dá revelações e conhecimento, né? Ele fala, nos dê revelações e pleno conhecimento que vem de ti. Né? Eu estou falando com as minhas palavras. Ele está pedindo, me dê revelações e me dê conhecimento que vem de ti. É esta oração. Então, Deus é sabedoria e ele dá sabedoria para cada um aqui, só pedir. Ainda dá revelações. Só que aí nós, espera aí. Quer falar, querida Suzana? Então, se ele dá revelação, eu vou ficar falando assim. Não, calma aí, irmã. Deus dá revelação, mas calma. Calma, não vou ficar jogando. Falar, ah, Suzana, Deus revelou isso, eu vou falar para você. Calma. Tem que orar primeiro, espera aí. As palavras são tão poderosas que às vezes é melhor ficar em silêncio. Eu tenho aprendido isso. Eu não sei se a Márcia concorda comigo. Quando a gente entrou para a Suzana, quem está aqui na comunidade surda, como que eu estou dando valor ao silêncio? Só que a gente toma muito cuidado também com esse silêncio, né, para não ser ofensivo. Às vezes nos defende, mas para alguns pode entender que é ofensivo, né? Aí eu explico aqui em casa quando eu estou de silêncio. Mas eu tinha falado com a minha mãe, eu estou aprendendo a observar mais. Eu não tenho o que falar naquele momento, para que que eu vou falar?
Ah, mas você lê tanto, você não, mas naquele momento não tinha o que falar. Aí eu dou um valor ao silêncio. Aí a sabedoria vem, aí você analisa a situação, aí depois você fala. Mateus, capítulo 12. A boca fala do que o coração está cheio. Oh, aleluia, se eu estou lendo a palavra de Deus, eu estou lendo bons livros, eu estou estudando, eu estou ocupando a minha mente, o que que eu vou falar? Palavras novas. Se eu estou buscando a Deus, estou indo na palavra e agregando com outras leituras, eu vou falar o que o meu coração está cheio. Põe, ó Senhor, um guarda na minha boca. Guarda a porta dos meus lábios, tá vendo? Aí eu lembro de um livro que eu li, esse pastor, eu esqueço o nome dele, é Reino, ele é da videira, ele fala assim no livro dele: só vou experimentar aquilo que o meu coração estiver cheio. Aleluia! Que Deus nos livre no dia de hoje. Que Deus nos livre de falar palavras que destruam o outro, porque nós vamos ter que prestar conta. Que o meu coração e o de vocês esteja hoje transbordando, transbordando da graça, de ensinamento, de também de experiências empíricas, né? Pode falar assim, empíricas, né? Mas usada por Deus para colher, para ajudar, para admoestar. Então, lembra, só vou experimentar aquilo que meu coração estiver cheio. Então, vamos encher esse coração aí de conhecimento de Deus, vamos encher esse coração aí de conhecimentos intelectuais, extra-bíblicos, né, de outros contextos, mas que tenha também bases, né, bases boas, bases também bíblicas, né? Então, vamos lá, outra. Não pronuncie de maneira tola, não fale de forma precipitada. Quantos minutos falta, Márcia? Sete. Então, eu vou terminar aqui com um testemunho. Vou terminar com testemunho rapidinho e passo para a Márcia orar. Quando fala, não pronuncie de maneira tola e não fale de forma precipitada, eu trouxe um testemunho aqui de uma irmã que ela aborda a outra, ela tem muitas revelações. E ela chega na outra porque ela sabe da vida íntima da outra. E Deus tem me ensinado como acolher essa irmã, vou até tirar o óculos aqui. Aí ela chega com aquela revelação de destruição cheia dela. Aí eu pensei, olha, tem que ter alguém para discipular ela tem que buscar o Senhor. Porque se a Suzana vem até mim, conta a intimidade dela, né? E para os olhos do homem é pecado, ele aponta o dedo na cara dela, mas espera aí. Eu não sou juiz. Mas eu tenho que acolher. Se eu estou recebendo essa revelação para falar, ensinar ela sobre santidade, eu tenho que ser de forma agradável. Então, essa pessoa veio desabafar comigo e eu fico preocupada porque ela está sendo tão, tão pesada. Então, às vezes, ela está tão cheia de si com essas revelações. Então, nós temos que tomar cuidado. Deus sim usa pessoas, tem dons de revelação, mas nós temos que buscar em Deus. Aí, outro testemunho também. Quando a pessoa chega até você e você sabe que ela é amante, você sabe que ela foi infiel, que ela está sendo infiel, ou o outro também está sendo infiel. E aconteceu isso comigo. Então, eu penso assim: se Deus, o manso e humilde Jesus, ele abraçou tantas pessoas ali, com tantos pecados peculiares, né? Falei: quem sou eu para falar? Eu? Conversar com amante? Conversar com. Eu, com aquele que é infiel, e essa mocinha chegou até mim e falou: você sabe o que que eu sou, né? Eu falei: não, o que que você é? Mas eu já sabia, né? Ela falou: você sabe por que que nada progride na minha vida? Porque eu sou amante. Eu falei: minha filha, Jesus tem algo melhor do que isso aí que essa pessoa tá te dando. Vai pra igreja. Eu sei que não é fácil. Menina, sabe o que eu gosto de dizer? Não é fácil quem é amante se libertar. Não é fácil de quem se libertar de uma droga. Não é fácil quem é infiel até hoje está dentro da igreja. Nós não podemos, nós não precisamos ser aqui, esconder isso. Não é fácil de se libertar. Então, eu não posso condenar já aquela pessoa, o amante, o infiel, para o inferno, porque eu sei que não é fácil sair dessa condição, né, Márcia? Aí eu abordei ela e falei: meu pai,
E respondi para ela: venha, venha como está. Aí eu falei: venha. E com o tempo, olha só o que eu falei com ela: você buscar o Senhor, esse deslumbre, esse encantamento, ó, vai acabar. Mas venha. Ah, mas eu desse jeito sendo amante, venha como amante. E que eu sei, acabou. Nunca mais vi essa menina, mas ela não é mais amante. E para encerrar, vou falar de uma coleguinha aqui. Ainda bem que a Juliana não está aqui para saber. A Juliana trabalha no CRE, e lá você sabe que tem muitas pessoas especiais, né? E o um menininho lá, ele tem uma deficiência, e olhou para minha filha e falou assim: você é feia. Aí a Juliana chegou lá no ambiente dela, do trabalho, falou: gente, você não é de ver. E ela tira as fotos, né? Ela pega testemunho, depoimento de mães. Esse menininho aqui, eu fui tão agradável com ele, já foi sua feia. E um dia eu tava, né? Um dia eu estava na feira e veio um menino autista. E eu amo, eu abraço esse menino, mas ele tem um comportamento mais agressivo. Ele falou: sua gorda. Então tem crianças que não é só especiais, tem outras crianças. Aí a Juliana, voltando ao assunto da Juliana, ela entrou num ambiente de trabalho, tem uma irmã lá, levita, crente mesmo. Foi, mas é que ele disse a verdade: você não é muito bonita, não. Queridas, já pensou eu dentro do ambiente? Eu sou crente, canto, sou serva de Deus. Aí alguém, a Suzana, chega e fala: ah, nós estamos tá lá no ambiente de trabalho. Fulano me chamou de feia, ah, Suzana, mas realmente você não é muito bonita, não. Sangue de Jesus tem poder. Que pessoa é essa que fala que tem um Deus morando dentro dela e quer falar que o outro é gordo, que o outro é feio? Falou que a minha filha é feia. Minha filha disse: ô, crente. Aí a Juliana, né? Vocês, minha filha, ela não cala. Uai, ô, crente, obrigado por essa palavra. Aí a Juliana veio aqui e falou: minha filha, que vergonha. Mas sinto muito em dizer que nós estamos aí caminhando, né, para ser libertos. Só que se eu não entrar, como diz minha mãe, no prumo, eu vou ficar. Eu vou ficar aqui caminhando 2 minutos, depois nós termina de novo, eu trago mais testemunhos para vocês. Um beijão. E a Márcia vai orar em 2 minutos. Se cair, vamos continuar mais 2 minutos? Intercedendo aqui. Aí quem terminou a oração, passou, né? Põe lá amém, amém, amém. E tudo em concordância. Márcia, com você, nós continuamos terça-feira que vem. Amém. Então vamos orar. Espírito Santo de Deus, neste momento, Pai, queremos te engrandecer. Queremos te glorificar, ó Deus, por esse momento, por essas palavras, e que verdadeiramente, Senhor, nós venhamos aprender, Senhor, a ter palavras agradáveis, ó Pai, pensar no que dizer, Senhor, filtrar nossas palavras, ó Pai, que possa sair das nossas bocas palavras que edificam, Senhor, que confortem, que ajudem, ó Deus, mas que também corrigem amor, Senhor. Pai, que nós possamos ser instrumentos usados por Ti, Senhor, e que o mundo possa ver, Jesus, maturidade em nossas palavras, ó Deus, em nome de Jesus Cristo, Pai. E sara, Senhor, os corações feridos, ó Deus, por ter ouvido tantas palavras doentias ao longo da vida, Senhor. Pai, que ainda tem, Senhor, dores. Que ainda tenha mágoas por causa dessas palavras que ouviram, seja na infância, seja na adolescência, seja ao longo do casamento, Pai. Sara, cura, Senhor, liberta, meu Deus, em nome de Jesus, Pai. É que eu te peço, Senhor, por cada rosa aqui neste momento, Senhor, a restauração, a libertação, ó Deus, em nome de Jesus, ó Pai, e é para a tua glória que nós pedimos e cremos na resposta dessa oração, Pai. Em nome de Jesus, ser conosco, dai-nos um dia abençoado na tua presença e cheio de luz, cheio de sabedoria, Pai. Em nome de Jesus, Deus. Amém. Glorificado sejas tu para sempre. Louvado seja Deus. Deus abençoe cada uma. Para a glória do Senhor, um grande abraço e até terça-feira que vem. Amém.